Alexandre Santos, chegou o grande dia. A partir de agora, o que vai acontecer? Nós temos que treinar muito, né? Qualificar essa equipe. Tudo que precisava no barco. O barco já está aí. A ideia nossa agora é participar de todo o circuito nacional. A partir desse ano, com as novidades que a gente vai ter, que a gente vai correr alguma de regata internacional também. O time está com já condições. Final do ano, o barco do Caribe, outro barco que nós estamos enfrentando. E o nosso grande objetivo é 2019 chegar numa Cape Town Rio com um barco novo de 60 pés para fazer travessia aos oceanos. Esse que é o grande objetivo da nossa equipe. Como coordenador do projeto da Jair Senitim, agora como tendo Borges como técnico, qual é o grande desafio? O grande desafio é a gente conseguir pegar um pouco da experiência que ele tem como velejador de alto rendimento, como jogador conhecido mundialmente. A gente conseguir, com toda a população nossa, com a maioria de Itajaí, conseguir a gente dar uma qualificada na nossa tripulação. Até agora o objetivo foi alcançado e nós vamos tentar, dentro do possível, qualificar cada vez mais pessoas para criar grandes velejadores.